Contabilidade na TV. Apoio Educacional SCI Sistemas Contábeis. O Sescom São Paulo acredita que há novos caminhos a seguir. Basta escolher. Então, que tal se mover? Realizado a cada 2 anos, o Encontro das Empresas de Serviços Contábeis do Estado de São Paulo recebeu mais de 1.200 participantes para debater a busca por novos caminhos no segmento. A prática foi representada desde a recepção do evento, que foi feita por personalidades criativas e desbravadoras. E para acessar o auditório, os participantes tiveram que atravessar um labirinto, que representava a escolha destes caminhos. Com uma bússola ao fundo e dezenas de autoridades políticas e da classe contábil presentes, a cerimônia começou. A primeira palavra foi do ministro das Micro e Pequenas Empresas, Guilherme Afif Domingos, que falou das mudanças do novo Simples. A gente vai ter a revisão da tabela do Simples ainda esse ano? É a intenção da presidenta Dilma. Essa é a missão que ela nos deu para em novembro termos isso pronto. O presidente da FENACOM, Mário Elmir Berti, fez um desabafo sobre a importância da contribuição sindical. Qual foi meu desabafo hoje? No que sentido? As empresas não são obrigadas pelo aspecto legal, mas pelo aspecto moral, por tudo que as entidades fazem e representam, e para isso depende de recurso, o apelo é para a consciência dessas pessoas. Por tudo, até não é nem tanto por consciência, por tudo que já economizaram. Então é uma questão assim de bom senso. É esse o apelo que a gente faz. Evandro Guimarães, do Instituto Ético, falou sobre a parceria do Sescom São Paulo com a entidade. E o presidente do Sescom, Sérgio Aprobato, reforçou a importância do evento para a inovação no setor contábil. Como já sabemos, a contabilidade vive um momento ímpar em sua história. Vem deixando de ser percebida apenas como instrumento para atendimento das demandas fiscais e passando a ser vista como peça-chave para a qualidade da informação, tanto para a prestação de contas de forma precisa e segura, como para a tomada de decisão empresarial. A minha expectativa é que isso tenha um reflexo, de fato, a toda a sociedade de empresários e de profissionais da contabilidade, que eles realmente pactuem com isso, com essas mudanças, que pactuem com o conhecimento, pactuem com a inovação. Porque só dessa forma a gente vai conseguir valorizar a nossa profissão e poder retribuir isso para a sociedade, não tenho dúvida disso. Logo após a cerimônia, foi inaugurada a Feira de Negócios do 24º ESCOM, com um coquetel oferecido aos participantes. Na manhã seguinte, começaram as palestras e painéis. Alexandre Bonfim, CEO e sócio-gestor da Senco Partners, falou de tendências de mercado, estratégias e visão do investidor. Então, basicamente, o que nós estamos olhando hoje é o crescimento de pequenas e médias empresas no Brasil e a sofisticação dessas pequenas e médias empresas no uso de serviços. O contador hoje, ele tem um papel fundamental nessa relação. Ele hoje é o principal ponto de contato dessas pequenas e médias empresas. Então, desde que olhamos para esse potencial negócio no país, a gente ficou imaginando como atingir essas pequenas e médias empresas e a conclusão óbvia é através do contador, sendo parceiro dos contadores.
Em seguida, o tema foi a terceirização e a quarteirização como ferramentas estratégicas para novos negócios. Foi fundamental que buscássemos sempre novos caminhos, como é o título deste encontro, para que a empresa mantivesse a sua qualidade, o alto nível de serviços e produto e a permanência no mercado. Outra grande preocupação das empresas contábeis é a retenção de talentos, tema que também foi abordado. O da receita do bolo, que a gente quer dizer, que é o fechamento de itens importantes para o empresário atuar, onde ele vai ter um pouquinho mais de controle, ele vai perceber o ponto forte dele, o que ele precisa desenvolver e o que ele pode fazer para melhorar essa equipe de gestão que ele tem feito aí durante todos esses anos, mesmo sendo empresário, mesmo atuando, tem alguns itens que são importantes de lidar com o ser humano. Que no nosso ramo de atividade, seja nós numa empresa grande como a PwC na auditoria, né, ou nos escritórios contábeis, toda a nossa entrega do nosso serviço são através das pessoas, que são fundamentais para a percepção de qualidade ou não das nossas marcas, dos nossos serviços. E o grande desafio é a gestão na área contábil para manter a tranquilidade dos clientes junto à Receita Federal. É a oportunidade aberta à Receita Federal de repassar a sua linha de ação, mostrar que na relação jurídico-tributária, o profissional contábil ele atua como sendo o grande parceiro na aproximação entre as informações esperadas pela Receita Federal dos contribuintes em geral. No momento cultural, os participantes foram convidados para prestigiar a exposição fotográfica Antártica, a Última Fronteira, de Marina Klink. Quando eu conheci o Amir, ele já fazia viagens fora do comum e eu decidi apoiá-lo, já estou com ele há 25 anos, apoiando ele nos projetos, e o que eu entendo é que a diferença entre um louco e um herói é o sucesso. Então eu ajudo muito para não estar casada com um louco, mas com um herói. O último dia do evento começou apresentando a pesquisa realizada pelo Sescom São Paulo junto às empresas contábeis do estado. O objetivo do painel foi analisar tendências de serviços, honorários, salários e benefícios. É um momento muito importante, após 4 anos trabalhando com essa pesquisa, vir a esse encontro, fazer um painel com os nossos dados. Então, a apresentação demonstrou, pelos números da pesquisa, que os honorários de 2010 para 2014 têm aumentado em termos reais, né? Isso demonstra que as empresas de contabilidade, em média, estão preocupadas em repassar nos seus honorários os custos e as responsabilidades envolvidas, que cada vez mais são maiores para as empresas de contabilidade. A palestra com Bel Pesce, uma das 100 pessoas mais influentes do Brasil, que está entre os 10 líderes mais admirados pelos jovens, trouxe clareza e motivação para os empresários presentes. Execução é só sonho, né? E eu acho que quantas pessoas não viram e falam, nossa, eu tive a ideia de fazer o Facebook, só não fez, né? Não quero desmerecer ideias, tem ideias geniais, mas a ideia não vale nada se não for colocada em prática. E como empreender sem ser o próprio empreendedor, como um colaborador? Para mim, a maneira como eu vejo empreender é criar projetos, serviços, produtos que podem tocar vidas. E você tem muita maneira de fazer isso dentro de outras empresas, você não precisa realmente criar uma empresa do zero. Então, como colaborador, é ter esse propósito de ajudar o outro, de criar para o outro, de transcender a sua vida e ajudar os outros também. Amir Klink mostrou como o planejamento pode fazer toda a diferença rumo ao sucesso.
Roberto, é uma atividade que envolve muito problemas na área de logística e principalmente a gente escolhe sempre roteiros não convencionais e a gente depende muito do que foi pensado antes, do que foi desenhado, calculado. Então eu procurei mostrar dar uma leve ideia da dificuldade maior, de onde está o risco. Então é uma atividade curiosa porque a gente passa por ambientes impressionantes, mas o risco normalmente está em pequenos detalhes, está nessa fase de planejamento, está nos controles e eu acho que isso tem uma certa correlação com o trabalho do contador. É uma atividade que eu já tive envolvido com ela profissionalmente, a de contador. Estudei economia, administração e a gente sabe o quanto é importante para tornar viáveis quaisquer tipos de empreendimentos. E o balanço, mais uma vez, foi positivo. Ah, maravilhoso. Na verdade, bom, porque tem uma equipe que a gente tem no Sescom, né? Essa diretoria é maravilhosa, a administração é espetacular. Para nós é muito bom, porque a gente sabe que sempre vai dar certo. O pessoal colabora demais e felizmente a gente conseguiu se superar. Então, para mim foi um espetáculo. Estou muito feliz.